pessoas maravilhosas, colecionadoras de jogos de tabuleiro. Eu sou o Daniel. Eu sou o Mauro Júnior, não sei o que eu tô fazendo aqui ainda. Eu sou o Fígado. É que a gente abriu. Faz outro. Pessoas donas de luderia. Tem que ser, mano. Pessoas que perderam o controle. Faz a piada, sacou? É, pessoas que perderam o controle e perderam eu a mão. Eu deixaria isso tudo como um corte. Vai embora. Bom, hoje julgaremos em três, porque a coleção é massiva. É de fato uma luderia de Gabe. Gabe Pesso. Cara, um maluco sensacional. Que ficamos lá na Gen Con de rolê pra cima e pra baixo, jogando eu, ele e Paul. Vários jogos na noite de Gen Con afora. É isso aí. E como é que funciona o Julgando a Coleção desse episódio aqui? Não, calma. Não, não é? E temos uma novidade. Ah, temos uma novidade, tá bom. Já falando, acelerado. Um spoiler lá, sim. No especial de fim de ano. E eu tô apontando pra trás, é mó legal, porque não aconteceu ainda pra foi lá. Foi tá bom. Lá naquele que vocês já assistiram. Que agora temos um novo integrante no... Contratações. Canal Board Gameplay, então Maurão agora oficialmente fazendo parte da trupe Board Gameplay. E vai participar com a gente. A ideia é que nos próximos a gente não faça em três, a gente ainda faça em duplas. Sim. Mas a gente vai revezar aqui as duplas. Mas esse, como é do peso e o peso, gente, o cara tem muito. É muito. Ele não tem nem roupa pra... Tem nem roupa pra fazer jogar. Um mal vestido pra esse episódio. É, a gente brincou aqui que o jogar da coleção não é jogar uma coleção. É basicamente jogar todo jogo existente. É isso que a gente tá fazendo. É, e aí, fala um pouco da dinâmica. Como é que é o jogando a sua coleção, Maurão? É, o jogando a coleção a gente tem um draft de perguntas. Ó, oh, muito bem. Já errou, mas tudo bem? Porque o draft é de board game. Mas a pergunta é sobre o board game. Tipo, qual o melhor jogo? Qual o pior jogo? Colocou a nota fria. Ele combinou. É, só pra me Ai, ai, mas vamos lá. É um question selection, então a gente escolhe uma pergunta. Vamos lá. Passa o brief. Faz um draft de board game das respostas, a gente não pode repetir. Respostas, e neste caso a gente não tá fazendo mais de uma pessoa, nós não podemos repetir respostas nem entre nós. E é só, nesse caso é só o Gabe, é só. Então não tem co-op, é só uma pessoa. É um solo, já é um modo solo. É um solo. Já é um modo solo que a gente vai mandar. Beleza? Partiu, tá preparado, mano? Bora, vamos lá. Vai, não vai pegar leve com o peso, hein? Não. Nem merece. Bora lá pra primeira. Vai ter o sommelier de coleção? Momento sommelier de coleção. Cara, o Pesso, pô, o bicho montou da garagem dele uma gaming room monstruosa. Vocês estão vendo fotos a milhão aí de tudo que ele tem. Mano, é assim, né? Perdeu o que mão. Falar? É coisa pra caramba. Mano, incrível. Não, incrível. Perdeu a mão, mas pra gente é um bagulho incrível. Incrível. Tá ligado? Invejável. Né? Não, é, eu queria eu ter uma salinha dessa pra fritar com os meus amigos. É isso aí. Dizem as lendas que se você morrer numa mesa de Munchkin, você acorda ao som angelical na sala desse cara. Bora então para a primeira pergunta do dia. Vai. É, a minha escolha de jogo, melhor jogo para se jogar bêbado, é Flux. Não sei se vocês já jogaram Flux. Aqui no Brasil tem uma variação do Flux que se chama Nós Não Testamos Esse Troço. É um joguinho bobinho, assim, simplesinho, de carta. Mas qual é o ponto? Ele, conforme a carta que você joga, ele muda a regra. É, e você pode, inclusive, perder por besteira, assim, do tipo, quem falar, sei lá, uma palavra começando com a letra A, perde o jogo na hora. Então ele é um jogo que ele fica te... Você tem que ficar muito atento, então jogar bêbado esse jogo... Deve ser caótico. Caótico e divertidíssimo. Eu conheço um cara que ganhou uma partida de Flux no banheiro. Como assim, velho? Ele tava no banheiro, as condições pra ele ganhar vieram, ele tava no banheiro. Olha aí, pronto. Quando ele voltou, falou assim, você ganhou. Olha que legal. Então Flux é caótico, então pra mim esse é o tipo de jogo que deve ser divertidíssimo jogar bêbado. Saiu no Brasil o Equaflux, saiu um só. Muito tempo atrás. É, Flux tem muita versão, né? Tem. Tem Star Trek, tem Monty Python, tem todo de qualquer tudo. Versão possível, né? Então, eu acho que o melhor jogo pra jogar bêbado, joguinho de habilidade manual. Nossa, são os melhores. Tinder Box. Que você tem que montar uma... Colocar as madeirinhas pra montar uma fogueira,
Você coloca a madeirinha que é a madeira, você coloca a madeirinha que é o fogo, tem que juntar tudo aquilo, colocar um em cima do outro. Imagina você jogar isso bêbado. Já, ou você vai tremer muito, você vai ficar mais azeitadinho já o corpo, vai estar então mais no diazepam, sabe? É, joguinhos de destreza assim são bem bons pra jogar nessa situação, assim, de verdade. Então, minha dica é Tinder Blocks. Muito bom. Minha dica pra jogar bêbado é um jogo que a gente já falou que é jogo de churrasco, mas ele tem uma versão que deve ser interessantona, que é o Spyfall DC. Uhum. Ou seja, Spyfall já é legal porque é aquele jogo que você fica fazendo perguntas sobre aquela situação, aquela cena, né? E você tem que descobrir quem é um espião. E aí você tem um Spyfall DC, então um Spyfall de super-herói. É o sonho do nerd, bêbado, no churrasco. É isso. Eu vou... Minha dica é Clank Legacy. Tudo bem, eu sei que jogo Legacy o pessoal taca fogo na caixa, taca fogo no jogo. Seria o inverso, né? O meu seria o inverso. Porque, primeiro, o Clank Legacy, depois que você terminou a campanha, ele vira um Clank que você montou, com as cartas que você montou. Pô, e fora toda a experiência que foi legal pra caramba jogar o Clank, não sei, cada cidadezinha que a gente nomeou, tem uma cidade que tem o nome do meu filho, então... Legal. Então eu guardei ele do incêndio. E puta jogão, Clank é jogão. Jogo que eu salvaria no incêndio. Cara, assim, primeira coisa, se eu tivesse ali naquela sala do peço e começasse a pegar fogo, provavelmente eu morreria queimado. Porque é tanto jogo pra escolher, bicho. Se aqui pro bagulho eu já demorei uma meia hora pra olhar ali, imagina lá ao vivo e a cores. Pegava fogo. Mas aqui, pensando de antemão, se pegar fogo, eu levaria aquele Anachrony Infinity Box. Porque maravilha, assim, ó, já é um puta jogo Anachrony, e ele tem um Infinity Box, que é aquela caixona monstruosa, que tem a parada toda com os componentezinhos deluxe e a parada toda. Mano, isso aí não dá pra você deixar queimar. Tem bastante coisa ali que deveria levar, mas se dá pra levar um só, eu colocaria aquela caixona no colo e levaria embora. E eu vou dizer, hein, que se eu morresse num incêndio desse, eu morreria feliz, hein? Eu queria, gostaria de ser citado da minha lápide, morreu num incêndio numa luderia. Não sabendo... Morreu fazendo o que amava. Morreu salvando alguma coisa. Morreu fazendo o que amava. É, a minha escolha para jogo que eu salvaria de um incêndio é Beyond the Sun. Beyond the Sun pra mim é aquele tipo de jogo que eu adoro e eu não consigo explicar por quê. Porque ele é uma árvore de tecnologia, né? E ele é um joguinho ali de controle de área. Mas eu adoro esse jogo, assim, mas num nível, e eu não sei explicar porquê. É igual gostar de Chaves, assim. Você gosta, você não deveria gostar. Se você levasse se você fosse pensar assassinamente, você não deveria gostar, mas gosta. Beyond the Sun pra mim é isso. Melhor jogo pra fritar. Que é o pesado. Falou dessa é a categoria, variação, a variação do jogo pesado. É isso aí. É. Melhor jogo pra fritar. Não é variação, é o melhor jogo pesado num jeito mais legal. Assim. Boa. É. Melhor jogo pra fritar a cabeça, então, cara, eu escolhi um daqueles pra você rupiar de pensar, que é o Weather Machine do Vital Lacerda. Misericórdia. Mano, jogão monstruoso daqueles pra você pensar em três ações na frente, contando com a ação do amiguinho. É. Porque ele pode ali ser uma parada que vale a pena pra você, ou ele azedar o seu plano de dois turnos atrás. Uhum. Então o Weather Machine é um daqueles jogos pra você fritar a cabeça pesadamente. A minha escolha de melhor jogo fritação, melhor jogo pra fritar, é Trikiro. Mind Clash, acho bonito pra caramba, acho um jogo fritação. É, cara, eu gostei muito da experiência que eu tive jogando Trikiro, e eu acho que é um jogaço, assim. Então o melhor jogo pra fritar... Trikirion. Ah, eu não expliquei. Trikirion é um jogo tematicamente onde você apresenta shows de mágica. Então no jogo você vai aprender truques novos, você vai no mercado negro ali procurar peças pra poder montar o truque, e aí você reserva o espaço no palco. Enfim, Trikirion pra mim é o melhor jogo. Tá, então a minha escolha de jogo pra fritar, Feudum. Belíssimo jogo. Demora umas 4 horas pra você terminar ele. Uhum. E é aquilo, porque ele tem acho que são 4 ações em cada lado do tabuleiro, só que você faz a ação aqui, ela vai afetar a ação do outro lado do tabuleiro. Uhum. Então, você fez a compra, você fez a ação da granja aqui, então vai aparecer mais recurso no mercado, que vai empurrar o recurso depois para venda, vai empurrar para não sei aonde. Então, tudo que você faz assim está mecanicamente ligado com o que está acontecendo no outro lado. Fora isso, tem toda uma parte de... controle diário no meio, as viagens, assim, é coisa pra caramba, você vai ficar louco.
Eu joguei ele a versão mais simples. E foi umas 4 horas de jogo. Mas foi legal, é bem legal. Brita pra caramba, mas jogão também. E brita pra caramba. Jogo pra jogar com quem eu detesto. Categoria lá, escolhida por McHone. McHone, abraço, irmão. Pra mim, jogo pra você jogar com quem você detesta, tem que ter algumas coisas. A primeira é, você tem que acusar a pessoa de alguma coisa. Sim. Ou tem que ser um jogo agressivo. Sabe aquele jogo que você tem treta de confronto direto, player elimination, alguma coisa assim. E o Peço, ele tem um jogo que eu acho muito legal nessa linha. É um jogo já antigo, mas que eu acho que, cara, envelheceu muito bem, que é o Cosmic Encounters. Jogão, jogão. O Cosmic Encounters, ele é o pai da assimetria. Então as facções, elas são altamente assimétricas, assim, e escondidas, e é um jogo de combate direto, então dá pra você ficar provocando toda hora aquela pessoa. Então, pra mim, melhor jogo pra se jogar com quem você detesta. Cosmic Encounters. Passou eu agora, né? Então, jogo pra jogar com quem eu detesto? Catan. Caraca, explica isso agora. Vou explicar. Não é que eu odeie Catan, mas eu posso odiar as pessoas que vão jogar comigo. Tá bom. E sei lá, Catan já passou um pouquinho também, já tem jogos melhores, com mecânicas mais legais. Só que o que é legal do Catan é você deixar a pessoa sofrendo, sabe? O cara fala assim, pô, sei lá, você tem um triguinho aí pra me arrumar? Tenho. Você quer uma ovelha nele? Quero 4. Aí o cara fala, beleza. Faz por 3? Não, 4. Agora faz 5. 5. Agora aumenta pra 5. Aumenta pra 5. Aí quando o cara fala assim, beleza, eu faço essa troca com outra pessoa. Entendi. Aí você pega aquela pessoa que você não gosta, vai fazer o cara sofrer durante uma tortura, umas 2 horas e meia ali. Entendi. Show de bola. Explicado. Aí o cara nunca mais queria que eu jogar com você, que bom. Escolha peculiar. Bom, minha escolha de jogo pra jogar com quem você não gosta é um jogo de confronto direto, então talvez siga essa linha aí do Fígaro de tretinha. Dead Time You Killed Me. Puta, joguei interessantíssimo. Porque ele é meio que numa pegada de um xadrez em 3 tabuleiros ali, mas ele é uma pegada de viagem no tempo, então você tem um no presente, um no passado e um no futuro. E as paradas que você vai fazendo de um lugar vão refletindo nos outros 2. Então, cara, ele é um jogo de confronto direto, então você pode ali fritar aquela pessoa que você não gosta numa boa, porque é parte do jogo você matar o amiguinho. Matar. Faz sentido. Eliminar ele da existência do tempo. Que beleza. Jogo, mas não compro. Monumental. Caramba, esse eu não conheço. B-side, isso aí. Ele cabia no B-side. Não, também não é um B-side assim, não. Não, eu não conheço. É que assim, jogo, mas não compro, principalmente porque já tentei comprar, mas é muito caro. Tá bom. Então eu queria jogar. Justo. Faz sentido. Assim, pra quem não jogou assim, ele pensa no... que a gente jogou até aqui no canal... Eu esqueci o nome do jogo agora. Ah, eu tenho o jogo, esqueci o nome. Esqueci o nome do jogo. Não vai ficar só comigo. E eu tenho o jogo. Pensa no Northgard com esteroides. Tá bom. Porque ele tem controle de área, tem deck building, tem controle de recurso, só que muito maior, com muita variação, tem mais assimetria, tem miniatura. O jogo é bonito pra caramba. Tem um monumental. Monumental. Tem aquela, é da FanForge, então vocês sabem que a produção dos caras é bonita pra caramba. Só que assim, você vai achar esse jogo aí na Ludopedia um pau e meio pra cima. Então é aquilo, jogo mas não compro, a não ser que baixe o preço. Compraria se fosse mais barato. Sim, entendeu? Cara, coincidentemente, eu escolhi uma linha semelhante pelo preço. Porque a minha escolha de jogo mas não compro da coleção aí do preço é Too Many Bones. Too Many Bones. Por quê? O game tem a porra toda do Too Many Bones. Tá ligado? Tem aquela edição que é tipo uma caixinha assim, que tem as paradas ali dentro. Sim. Mano, isso é monstruoso, é bonito pra caramba. A gente já jogou o Chip Theory aqui no canal. É legal, só que é caro pra caramba já lá fora pelo material e tal. Se for pra vir pra cá, trazer ou qualquer parada assim, fica mais caro ainda. Mas jogaria na moral, mas não compraria pelo preço e a dificuldade de acesso que a gente tem. Então, Too Many Bones é a parada toda. Cara, eu escolhi uma... Minha critério de escolha foi diferente. Eu fui na linha de jogo que tem seu valor,
mas que eu sei que eu não engajaria várias jogatinas com ele, assim. Então, o Hansa Teutônica, pra mim, é a escolha de jogaria, mas não compro. É um euro seco, euro secão, assim, aquele euro com cubinhos, assim. Sabe aqueles euros... Ele seria colocado ali na... Checaria todas as... Euro bege. É, euro... Ele checaria ali todos os critérios de um euro, assim. Uhum. Ah, tem cubinho, não sei o quê. Cara, ele é um eurozão seco, assim, gostoso de jogar, mas, assim, joguei, ok, legal, e para por aí. Então, jogo, mas não compro. É um cachona grande. Enfim, jogaria, mas não compraria, não. Famoso... Ranço Tretônico. Ranço Tretônico. Ranço Tretônico. Ranço Tretônico. É bonitinho, mas ordinário. Bicho, aí eu escolhi um jogo já conhecido aqui também, que é o Pandemic Reino de Cthulhu. O Daniel, ele tem... Tô perseguindo o Pandemic. Passar por todas as versões em categorias que ele não gosta. Enquanto não acabar... Mas, e esse do Cthulhu, ele é bacana visualmente bastante. Uhum. Por quê? Porque ele tem ali as pecinhas do Cthulhu, o temático dos adoradores e pá. Chega lá, mas no final dos contos, ele é aquela mesma ideia de expansão. E você, de expandir, né, a doença, e você tá controlando ali, tentando tretar com o Cthulhu. No final de tudo, ele é Pandemic. Ele é um Pandemic. Ah, mas aí, é bonito. Próximo boletim mais ordinário vai vir uma outra versão do Pandemic. Não, daqui a pouco acaba. Tem mais umas 10 só. Só mais 10 episódios de boletim mais ordinário. O meu boletim mais ordinário, eu escolhi um jogo que eu já tive, que eu acho um jogo bem bonito, inclusive, que é um jogo de montar jardins, que é o Tangarden. O Tangarden é um jogo muito bonito, cara. Eu tive ele, as peças são lindas. Ele vem com miniaturas das estátuas que você coloca. Ele vem com umas pecinhas que você monta, que são as árvores. Cara, é um jogo muito bonito. Mas ordinário, hein? Não consegui colocar na mesa, num solo não agradou. Assim, não é um jogo... É um jogo bonito, mas não é bom. Não é bom. Então o Tangarden, pra mim, se encaixa perfeitamente. Mas assim, cara, como uma luva na categoria bonitinho mais ordinário. Porque ele é bonitaço. E bem ruimzinho. Aí... O meu bonitinho mais ordinário é o Istrio. Joguinho bonito. Também não conheço. Nossa. Não, o jogo é... Não, o jogo é... tá trazendo uns piscinas. Não, serve pra Bissade também. É. Ele é uma bonitinha que, assim, são animais antropomorfizados. Caraca. Tá bom. Que é uma trupe... É uma trupe de artistas, então você tem que contratar o artista. Legal. Aí é todo um deck. Você vai fazer, tipo, um deckzinho building, vai colocar os carinhas pra trabalhar ali. Vai colocar... Aí tem um palco. Com um cenário, você coloca as miniaturas ali pra eles fazerem o show, não sei o quê. Aí você gira o palco, tira eles do palco. Bonito pra caramba, o jogo parece uma bosta. Veredito final da coleção do game. Cara, esse momento é o momento que a gente, agora, né, com as novas regras, a gente traria o pior jogo que a gente acha do game, o melhor jogo e uma sugestão de jogo. Eu não ouso sugerir jogo pra esse cara. Okay, foi mal, velho. Mas o que você sugere pro cara desse, né? Que ele faça exercício regularmente, que ele use protetor solar e que tome bastante água. De jogo? Não. O que você sugeriria, Maurão? Eu sugiro, sei lá, talvez uma adoção tripla. Ou talvez que ele busque um tratamento. Eu sugiro que só um vídeo pra jogar com ele, né, cara? É isso. É isso no fim das contas. Mas vamos então de pior jogo, melhor jogo, pelo menos? Vai. Bora. Vai, beleza. Então, o pior jogo da coleção do Peso pra mim é um recente, que se chama Voices in My Head. Um jogo chato. Ele tinha até potencial pelo tema, assim, cara. Pareceu interessante, que é... Os jogadores fazem personagem de diversas... Vozes na cabeça de uma pessoa que está sendo julgada ali. Aí tem o papel oculto ali, aí tem uma dinamicazinha de colocar os... Cara, jogo chato. Não agradou, não. Pra mim, é o pior jogo da sua coleção. E claro, eu tirei... O game tem muito jogo. Eu tirei jogos muito desconhecidos, assim, saca? Então eu acabei pegando um pouquinho mais conhecido. Voices in My Head, pior jogo... Voices in My Head, pior jogo da sua coleção. E como melhor jogo, um cara que eu adoro, acho um dos melhores jogos já feitos, acho um jogo subestimado, difícil de achar, que é o Living Earth. Que eu não rodei ainda multiplayer, mas o solo dele brilha demais, assim. Então, Living Earth, pra mim, melhor jogo da sua coleção, Peço. Cara, é pior jogo da coleção do Peço. A gente vai ter a volta. Não é uma volta, né? Mas é um outro cara desse mesmo jogo bom pra cacete. Você juntar os seus amigos e fazer um caminhozinho. Bandida.
Ah, tem Bandida? Bandida! Tem agora? Bandidos e bandidas desse mundo dos board games. Cara, eu já acho Bandido um jogo fraquíssimo, não é segredo pra ninguém, tal. Aí os caras fizeram uma Bandida. Bater os dois ali. Vai que você tem os dois na coleção. Tá certo. É muita... Pô, você junta os dois. Você junta os dois, faz um... Ah, não, aí é uma desgraça. E melhor jogo, cara, melhor jogo é difícil porque o game tem uma pancada de jogos, e uma pancada de jogos que eu acho incríveis, tá ligado? Então, mano, eu mudei de ideia umas 5, 6 vezes, pelo menos, de falar, cara, esse aqui, putz, esse aqui eu gosto pra caramba, esse aqui eu gosto pra caramba. Bicho, ficou difícil, mas eu vou num jogo que tá lá, que eu gosto de veras, que eu já joguei pra caramba e ainda jogo e ainda tenho emoção jogando, que é Spirit Island. Jogaço. Dá pra jogar solo, dá pra jogar com os amiguinhos, é de fritar a cabeça, a valer, jogão. Tá. Meu pior jogo da coleção do Peço, cara, Smash Up Munchkin. Nossa, velho. Smash Up é ruim. Munchkin é ruim. Esse jogo, sei lá, ele parece, com perdão da palavra, aquele lanche de lariqueiro, sabe? Você junta duas coisas que não tem nada a ver, tipo pizza com chocolate. Cara, só não. Pizza de chocolate é uma bomba. Não, não. Porra. Não. Pior jogo, cara. Smash Up e Munchkin não tem como. E agora o melhor jogo, eles não vão me entender, mas o Caio me entende. Pode ser qualquer um dos três. O GWT pode ser o normal, pode ser o Nova Zelândia, pode ser o Argentina. Qualquer um dos três é o melhor jogo do cara. Você veio aqui pra isso? Vim aqui pra isso. Ah, caralho. Quem que chamou esse cara? Vocês sabem que isso tá certo. O Caio sabe que isso tá certo. Vou falar de Caribe. Conseguimos, pô. Não fala de trem, senão cê vai pro céu. Nada de ticket to ride, alright? É hora de ver quem chora mais. Tudo se resolve com terraforma e mar. Não.